Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos aprender comigo um delicioso arroz. É isso aí, arroz com linguiça. Eu tô usando essa linguiça fininha aqui, tá bom? Uma colherzinha de sal, dois tomates, dois dentinhos de alho, uma cebola, alho poró, cheiro verde, mussarela e azeite. Vamos pôr tudo na panela. Vou usar 3 colheres de azeite. Você pode usar o que você tiver aí, tá bom? Pode ser banha de porco, fica bem gostoso também. Primeiro, pessoal, vamos picar as linguiças, tá? Eu tô usando essa linguiça fininha aqui. Ela é bem saborosa, tá bom? Você pode usar a linguiça que você tiver aí, tá? A qualidade de linguiça que você costuma usar, certo? Pessoal, esse almoço aqui é bem rapidinho, tá? Eu vou ralar 2 dentinhos de alho. Eu adoro alho, você também gosta? Deixa aí, aproveita pessoal, deixa aí nos comentários, tá? Da onde você está falando. Eu moro no interior do estado de São Paulo, uma cidade bem pequenininha. Não é muito pequena, né? A minha cidade é São Carlos. E você, mora em qual cidade? Deixa aqui nos comentários se você, aonde você mora, tá? Se você já fez arroz com linguiça, é muito gostoso, muito prático. É um almoço assim, você usa uma panela só, né? Que já tem de tudo aqui dentro. É um almoço bem prático. Pessoal, eu gosto da cebola meia grandinha, tá? Eu gosto. Então, você corta do jeito que você quiser, tá bom? Cebola eu gosto em tudo. Gosto muito na carne, no arroz, no feijão. Quem gosta de cebola? Eu adoro. Pessoal, aqui eu vou acrescentar 2 tomates. O meu arroz vai ficar meio alaranjado. Agora, se você gosta de arroz mais branquinho, acrescenta só um tomate que já tá bom. O tomate, pessoal, vai fazer o arroz ficar mais molhadinho, tá? E é por isso que eu gosto, né? Tudo aqui é o meu gosto. Olha aqui, já está quase pronto. Pessoal, eu já lavei o arroz e deixei escorrer, tá? Então aqui o arroz está escorrendo. Pessoal, olha aqui, ó. A minha irmã, logo quando eu casei, há 40 anos atrás. É, pessoal, 40 anos. Graças a Deus. 40 anos de casado não é para qualquer um, não, né? Então, voltando, tá? Logo quando eu casei, eu não sabia fazer arroz, tá? Aí a minha irmã me ensinou a refogar o arroz e deixar na meia panela. A outra metade, a gente acrescenta com água, tá? E dá super certo. Pessoal, ó, vou limpar o alho poró, tá? Vocês acreditam que enquanto eu piquei tudo isso, o alho poró, quem gosta de alho poró? Eu adoro, ele dá um gostinho assim especial na comida, né? O alho poró, pessoal, é um tempero opcional, tá? Se você gostar, se você tiver aí na sua região, eu falo pra você pôr porque fica muito gostoso, tá bom? Dá assim um saborzinho de alho. Isso aí. É bem rapidinho também. Pessoal, ó, eu piquei os 2, tá? Aqui eu já tenho já congelado. É bem prático mesmo você congelar o alho poró, tá? Também, pessoal, aqui, ó, todo esse cheiro verde, eu vou picar ele com a tesoura, que é super prático. O que sobrar, pessoal, eu vou pôr no congelador. Que fica super rápido, né? Fácil pra gente usar. Pessoal, ó, o arroz já secou, tá? Já vou acrescentar aqui a mussarela, o alho poró, o cheiro verde, né? A salsinha e a cebolinha.
Pessoal, esse é a receita de hoje. Olha só que arroz mais lindo e saboroso. O sal ficou na medida certa, tá? Nem salguei, nem faltou. Ficou assim, suave, sabor de salzinho, tá bom? O meu sal, pessoal, que eu usei aqui, ele foi um sal já temperado, já que aqui no meu canal já tem, já. Olha só que delícia, hein? Pessoal, ó, deixa pra mim seu joinha. Se não for inscrito, se inscreva no canal, vai me ajudar bastante. O canal agora tem o Valeu Mais, é isso aí. Se você puder me dar uma forcinha aí, vai me ajudar bastante, tá bom? Eu vou ficando por aqui, saboreando esse delícia de arroz. E até a próxima. Tchau, tchau.